demais a presença de vocês, essa nossa estreia aqui no Teatro Poeira, um sonho antigo, né, fazer aqui nessa casa tão maravilhosa. Quero agradecer a toda a equipe do Teatro Poeira, agradecer a toda a minha equipe que está aqui presente hoje, né, Fernando Filbert, diretor, cadê o diretor? Renata, a gente está fazendo. O Bruno tá aí? Bruno. Ah, Bruno! Oi, Bruno. Bruno também. Vem cá. Tá bom. Bruno também é, tá, gente? E a gente está fazendo essa temporada com recursos próprios, sem nenhum patrocínio. Então, precisamos muito, né, da divulgação de vocês, do boca a boca. Então, podem postar. Nossa página no Instagram é @diariodofarol. Então postem suas impressões, o que vocês acharam. Muito obrigado mesmo pela presença. Quem quiser ter acesso ao programa do espetáculo, programa digital, há um QR Code ali fora, tanto na bilheteria quanto no banner com a ficha técnica. Mais alguma coisa que vocês falaram? Acho que é isso. Então, gente.